reclamação é pela defasagem no salário dos coordenadores e vice-diretores. Uhum. Que deu, no meu caso, deu mais de R$1.000 de diferença para membros. Desde o ano passado que a gente vem lutando para que se ajeite a situação do coordenador e do vice-diretor, porque segundo a PGR, nossa nomenclatura, a nomenclatura que está no estatuto que rege que o atual, está inconstitucional. Mas aí começaram, já é a terceira vez que eles marcam reunião antes do dia do pagamento para avisar que o nosso pagamento virá menos. Eu, por exemplo, eu trabalho 33 horas, e 7 horas para estar 40 horas como coordenadora. Na escola que está faltando professor, que tem um monte de estagiário, que a gente tem que orientar, tem que entrar na sala para dar aula, além de fazer as minhas funções como coordenadora. Recebi como carga suplementar R$153 este mês. Nós somos recebidos pelo secretário Daniel, secretário de gestão, por alguns vereadores e... Aliás, nós só permanecemos nessa reunião agora em respeito ao secretário Daniel, que é uma pessoa comprometida, que tem nos dado atenção desde o início dessa gestão, com bastante cautela, tem nos ouvido e respeitado a nossa causa. Mas o secretário Daniel, em relação ao nosso assunto número 1 da pauta, ele se prontificou até sexta-feira a fazer uma folha complementar, corrigindo a questão salarial do pessoal que teve problema aí no pagamento na data de hoje. E para além disso, nos próximos meses, até que saia o nosso estatuto definitivo e corrija a situação dessas pessoas que estão em situação irregular, ele vai acertar o salário desse pessoal por meio de uma gratificação, para o pessoal poder trabalhar com tranquilidade, com paz de espírito, sabendo que vai receber no final.